Vocês estão caindo lá, Lívia. Caindo lá. Oi. E aí, tu come tortinha, eu tô aí pra coisa. Eu sei que tu não come tortinha. Parei que eu comprei aí, ó. Amigo da Arlon aí. É pra cá, isso aí. Chocadeirinha aí, ó. Aí as batatas, né? 100% de eclosão aí. Os bichos não estão aí em cima. O bom todo, ó. Bom demais aí, ó. Recomendo aí, ó. Amigo da Arlon aí, ó. Aí, ó. Começou a eclosão aqui boa. Botei 10 ovos, saiu todos os 10. Saiu bom demais, filho. Ficou bom tudo. Tá tirando esse gradinho aqui, amigo. Aí, ó. Comprado de um amigo da Arlon Sampaio aí, ó. Termostato. Só apenas o termostato e esse filtro. Não botei medidor de umidade ainda. Muito bom aí, ó.